Assista agora Essência Cultural, um programa para todas as idades. O destino embaralha as cartas e nós jogamos. Caríssimos amigos telespectadores, estamos chegando, estamos iniciando mais um programa Essência Cultural, esse que foi criado para mostrar, para divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. Por isso você, mais uma vez, bem-vindo a esse nosso encontro. E é para você que nos dá alegria e a honra da sua audiência que nós estamos iniciando mais um encontro de poetas, trovadores, compositores, intérpretes, músicos de uma forma geral. Você que é da dramaturgia, você que é da cultura literária. E se você é um cantador, você é um tocador, vem pra cá, fique com a gente. Aqui a casa é nossa, o Canal 15 é o canal da gente. E o Essência Cultural é simplesmente nós. Hoje estou recebendo aí uma dupla fantástica, não é a qualquer nível não, é a nível altíssimo, tá? Eu estou aqui com Zé do Cedro e Tião do Pinho, para nossa satisfação, é você. Partiu pra tentar a sorte no mundo lá fora. Deixei a família, amigo e parente, mas nunca se sabe quando vai embora. Encontrei tortura, bateu a saudade. Eu comprei passagem e voltei pra trás. Eu saí um dia e fiquei mais pobre. A mala amarela eu passei nos cobre e voltei pra casa dos meus velhos pais. À noite eu deitava e ficava pensando, pra que foi vender a mala do meu pai? Era uma relíquia do finado avô. Então pude ver que eu errei demais, mas tinha esperança de voltar um dia na grande cidade que tanto eu sofri. Encontrar de novo a dona da pensão que comprou a mala naquela ocasião e trazer de volta que um dia perdi. Depois de um dia e meio de viagem, cheguei na cidade que fere e martela. Encontrei de novo a dona da pensão. Contei minha história, dinheiro na mão. Perguntei o preço da mala amarela. Eu paguei o preço que ela pediu. Ela me entregou a mala empoeirada. Me disse que desde o dia que eu parti, a mala ficou num canto guardada. Peguei o caminho de volta pra casa, trazendo comigo que um dia ficou. Quando eu avistei meu velho sorridente, eu disse: papai, lhe trouxe um presente. Vim lhe devolver o que me emprestou. Meu pai viu a mala, sentiu emoção, me deu um abraço e me falou chorando: meu filho, eu lhe dou esta mala amarela, herança que agora estou.
deixando. Tião do Pinho, Zé do Cedro, que moda bonita, moço. A mala amarela veio e abafou. Depois você traz uma mensagem dessa. Uma volta, né? Uma volta dessa. É. Tião do Pinho, de quem é essa moda? Essa moda é de um grande amigo nosso aqui de Frutal. Se chama Jorge Moretti. Eu quero parabenizar. Jorge Moretti, parabéns, porque a mensagem é linda, mexe com qualquer ser humano. E a interpretação dessa dupla? A gente está numa maratona, o Jota, de vários shows aí, a semana inteira, na semana passada, 15 dias aí sem parar. E é onde a gente parece que tomou uma friagem braba lá em Brasília e a voz ficou meio afônica, mas tá saindo alguma coisa aí. Olha, afônico com essa voz, esse potencial, tá? É, o Tião do Pinho que falou. E o Zé do Certo confirmou, tá? Mas se... E se não tivesse, como é que seria? Melhorava. Né? Olha, ele está falando, sabe por quê? É, a jornada deles é muito grande, tá? E eles estão vindo de Brasília, lá do nosso grande amigo, nosso grande Luiz Rocha, um beijão no coração. Ele não tem contato com a gente através do nosso canal, que é fechado, mas através da internet, um beijão no coração do Luiz Rocha e toda aquela patota, né? Luiz Rocha que esteve aqui há pouco tempo com a gente também, tá? Gente boa. Tião do Pinho, como é que está o trabalho da dupla? Como é que está aí? Quanto tempo nós estamos juntos, essa dupla? Bom, eu e o Zé do Cedro já está para 11 anos, né? Com 4 trabalhos, preparando o 4º trabalho, né? Da gente trabalhar aí. A gente, graças a Deus, está trabalhando bastante, a gente não para. E a gente está na estrada aí. O Zé já está na estrada desde 1979. Eu estou na estrada desde 1882. E a gente juntou os trapos aí e tá indo. E a culpa tocando. Não é sua nem do Zé. A culpa é do destino, é do destino, né, Tião? Infelizmente é do destino. A culpa, né, é do destino que nos presenteou com essa incumbência de estar rodando e cantando como vocês cantam. Inclusive, Jota, a nossa dupla se uniu pelo seguinte. O saudoso João do Pinho faleceu, acho que está com 13 anos, né, Zé? 13. Vai fazer 13 anos. Eu e meu irmão também, eu tinha minha dupla com meu irmão também, que também faleceu agora uns 4 anos. E por incrível que pareça, por uma felicidade do destino, como você fala, a gente é da mesma cidade, a gente são vizinhos criados junto. Eu era fã da dupla do Zé, né, com o saudoso João do Pinho. E eu tinha minha dupla com meu irmão, inclusive. Eu fico aí conhecido no mundo artístico através de uma música que o Zé, até o compositor tá aí, o Valito, cantando Onde Moram Meus Pais. E graças a Deus, de lá para cá, só cantando, já faz 28 anos que eu tô na estrada também, mas graças a Deus eu e Zé já tá com 11 anos trabalhando junto e a coisa tá indo. E você disse que perdeu o mano que faleceu, nenhum deles faleceram, eles viajaram do tempo combinado, né? Mas que de lá, onde estiver, o nosso carinho, o beijão no coração de cada um deles e que eles olhem por nós também, né? É verdade. É para dar esse conforto e essa capacidade com que vocês interpretam, não é isso, Zé? Isso. E a gente tá assim muito feliz em estar aqui com o povão. Aqui da cidade de Araguari, né? Esses amigos nossos, né? O Baltazar, todo o pessoal aqui dessa cidade linda. Então eu estou feliz mesmo em mostrar a cara para esse povão aqui, né? E nós vamos mostrar a cara através do Canal 15, tá? E através da internet também. Mas eu quero aproveitar essa presença dessa dupla para mandar um abraço lá para Alba. O Tesouri, grande cantador, cantador dos bons, a lindíssima Maria Fernanda, o violeiro Calisto, o nosso grande compositor Cid Merim, a nossa queridíssima Maria José e doutor Onofrinho, né? Pessoa do nosso coração, a poetisa Sônia Lopes, o Beto Firmino, mais uma vez, lá na cidade de Caconde, né? E toda aquela região, a região onde ele é o produtor da TV Caconde, tá? Também os nossos patrocinadores, essas pessoas que permitem que nós mostramos tanta qualidade nesse programa que é o Essência Cultural. Mas vamos cantar mais o Tião do Pinho e Zé do Cedro. Vamos cantar uma música, está no nosso CD mais recente, uma composição do Ademar Braga juntamente com o João Miranda. Graças a Deus, está destacando bastante, muito pedido pela internet também. A gente gravou agora um ano e pouco, já está com mais de 40 mil acessos na internet, a gente fica feliz porque sinal que a moda tá tocando, né? E a gente vai apresentar pra vocês aqui Morena de Araraquara, nosso recente CD. Vamos lá, Zé! Morena de Araraquara,
chegando, aparece a lua clara, coração apaixonado, dentro do peito dispara. A saudade dói demais, não tem remédio que sara. Só você pode dar jeito, morena de Araraquara. Você tem tanta beleza, nada no mundo compara. Seu cabelo brilha mais do que a seda da mais cara. Seus olhos são dois punhais que bate no peito e vara. Eu te amo mais que tudo, morena de Araraquara. Medo, meu bem, que o meu amor te ampara. Vai acabar a distância que ainda nos separa. Já mandei fazer um palácio só de ouro e pedra rara, pra nós dois viver juntinho, morena de Araraquara. Promessa na igreja de Santa Clara, já recei pra todo santo que Deus ajude a tomar. Quando se ama de verdade, qualquer coisa a gente encara. Você nasceu pra ser minha morena de Araraquara. Aí, mais uma moda bonita, Tião do Pinho, Zé do Cedro. Ô, Tião do Pinho, você me fez lembrar de uma passagem muito rica na nossa música sertaneja, do grande Zé Carreiro, que Deus o tenha, né? Viajou no seu tempo combinado, Carreirinho, né? Quando eles gravaram Saudade Araraquara, né? Moda forte, você veio trazer essa mensagem também. E a morena de Araraquara deve estar sorrindo só, da, né? No mínimo. Uma pessoa pediu ali, ele falou a música, né, que queria, sugeriu que vocês cantassem. A como é o nome da coisa? Onde Moram Meus Pais. Oh. Inclusive, Jota, o compositor dessa música está viajando com a gente. É o Valito, lá de Tanabi, da cidade de Tanabi. Ele é o compositor dessa música, Onde Moram Meus Pais. É onde destacou muito, muito na época, o saudoso João do Pinho, junto com o Zé do Cedro. E a gente continua na nossa jornada, tocando todas essas modas que o povo não esqueceu, e todo show que nós fazemos. Tem vezes da gente cantar a volta, essa música que você falou, Onde Moram Meus Pais. Também o Sertão Querido, que é do Valito. E também a Exemplo de Cão, né, Zé? Às vezes tem vezes da gente cantar duas vezes. Olha, do jeito que vocês cantaram aí, se cantar o dia inteiro, a gente vai a gente vai ouvir o dia inteiro, a noite inteira, é legal. Obrigado, demais, tá? Obrigado. Mas vamos cantar. Vamos fazer, então. Onde Moram Meus Pais? Onde Moram Meus Pais? Isso, composição do Valito. Isso. Vamos lá, Zé. Oh, mas eu queria, o Tião do Pinho, vamos pegar mais um pouquinho, tirar um pouquinho do seu tempo. Não. A gente tem, vamos dar aí, como fazer para contactar com essa dupla. Ah, esse aí é o principal, Tião, né? Tião do Pinho, Zé do Cedro. Ó, lá em São José do Rio Preto, o Zé vai dar o telefone dele, depois eu falo o meu. Fala aí, Zé, teu telefone. Lá em São José do Rio Preto é 17, pô, você sabe, né? 17, 3238. 4776. E o meu, emprestadora 17, também lá em São José do Rio Preto, 9159-3760. E se falhar, nós tem mais, né, Zé? Tem mais telefone, tem mais telefone. Eu não sou o intermediário, ainda quero ser, eu quero fazer parte desse grupo deles. Mas se alguém quiser falar com essa dupla, Tião do Pinho e Zé do Cedro,
pode falar também comigo aqui. Nós vamos repassar, fazer uma ponte. Quem quiser contratar essa fantástica dupla para cantar na sua, é no seu evento. Eu não vou saber qual que é, mas qualquer um que quiser fazer uma apresentação com vocês, é só falar, nós vamos repassar pro Tião do Pinho e o Zé do Cedro para trazê-los aqui para qualquer apresentação. Viu, Jota? E a gente também, hoje a gente só tá eu e o Zé, que a gente foi fazer o Brasil Caipira. E o Brasil Caipira, você sabe que é viola na unha, né? Mas a gente tem a banda Zé do Cedro e Tião do Pinho e a banda Jacutinga, que acompanha a gente no Brasil inteiro aí, viu? Banda Jacutinga com Tião do Pinho e Zé do Cedro. Vamos onde mora meus pais. Rio lindo, coqueirais, minha alegria foi tanta. Quando eu vi a Casa Branca, aonde mora meus pais. Sombra de um pé de cedro, passei horas recordando. No correr do dia a dia, tudo foi se transformando. Não vi mais a Serra Negra, lá no portão ruminando. No piquete eu não vi mais o meu cavalo pastando. Com passada em seguida do mundo trabalhando, não ouvi mais o jaó Chorei por não resistir da saudade que eu senti dos antigos do Cedro e Tião do Pinho. Microfone, câmera à sua disposição para sua mensagem. Eu, Jota, eu quero agradecer aí de coração ao Baltazar também, a
o Denis, também nosso amigo, que por intermédio dele que a gente entrou em contato. Também os meninos que acabou de cantar, né, que é o Rafael Viola e o Ranieri. É, e também agradecer a todos os seus ouvintes, aos meninos aí da câmera, os pessoal aí, os cameramen, também o menino do áudio do som ali. Obrigado pelo carinho. As pessoas aí presentes, que eu não sei o nome de todo mundo. Obrigadão. Foi um prazer muito grande. E eu fico com Deus, porque com Deus também a gente vai com a minha mão um pouquinho, porque a gente tem mais uma trajetória para acabar de cumprir. Foi muito bom ficar com vocês. A gente está à disposição lá em São José do Rio Preto. A gente vai deixar contato com você aí. A hora que precisar da gente, né, Zé? Tamo lá. A gente tá aí. Meu boa noite do Tião do Pinho a todos. Fique com Deus, gente. Zé do Céu. E um abração também. Meus agradecimentos a vocês todos. Abraço do Zé do Céu. Até breve, se Deus quiser. E eu quero dizer que essa dupla tem cadeira cativa. Vem quando quiser, quando puder. A sua vontade. A casa está aberta. O Essência Cultural está aqui para receber essas pessoas que, como eles, interpretam 100%, né? É isso que nós queremos, isso que nós precisamos, de ter pessoas com essa qualidade, né, e essa interpretação. Nosso muito obrigado, vá com Deus e volta quando quiser, quando puder. E nós vamos para um pequeno intervalo e voltamos rapidinho. É um Pelaiotka, Vapt Vupt.